Fala aí, pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou ensinar você a clonar uma página de vendas, tá? E o que é tão importante que você tenha, se você que é afiliado, que você tenha a sua própria página de vendas. Porque aqui, você tendo a sua própria página de vendas, você pode colocar o seu pixel do Facebook, tá? Você pode coletar contato dos seus clientes. Então é muito melhor que você tenha a sua própria estrutura do que você ficar usando a estrutura do produtor. Tá? A gente fala muito sobre isso. Hoje o mercado só vai resistir quem se profissionalizar. Eu vou te ensinar aqui a você criar a sua própria página de vendas, tá bom? Então aqui, ó, estou na minha página de vendas do meu curso. Tá? Eu tenho um curso de marketing digital que é chamado Método Afiliado Profissional, onde ensina as pessoas a serem afiliados e viver de internet, tá? Tendo o seu próprio sistema, a sua própria estrutura, tá? E você pode escalar. E aqui embaixo, se você ver, toda essa página de vendas, eu vou ensinar para você como você pode clonar qualquer página de vendas muito fácil, tá? E muito rápido, tá bom? E gratuito, tá? Gratuitamente. A única coisa que você vai precisar de ter é um site WordPress. Tá? Eu ensino você aqui no meu canal, eu ensino você a fazer um site WordPress profissional. Eu vou deixar o card aqui em cima, ó, tá? O link também está na descrição. A hospedagem que eu uso é a HostGator, que é a melhor hospedagem que tem. Vou deixar um link na descrição também para você poder ter essa hospedagem a 45% de desconto, um desconto muito bom. É uma hospedagem muito barata, é uma hospedagem muito boa. Tá? Então aqui tem toda a página de venda. Você vê que aqui, ó, quando a pessoa clica, ela deixa o nome e o e-mail, tá? O nome e o e-mail para poder acessar o checkout e também ganhar o desconto que ela quiser. Então dessa forma eu também já coleto esses dados dessa pessoa para mim trabalhar, se eu quiser futuramente no sistema de e-mail marketing ou manter contato com a pessoa, mandar conteúdo para ela. Enfim, tá? É muito importante que você crie sua lista. Então, você tendo a sua própria página de venda, a sua própria estrutura, cara, você consegue alavancar muito mais. Como que você vai fazer isso? Tá? Então, vamos lá. Primeiro passo, você vai na Monetize, você escolhe lá o produto que você quiser, tá bom? Escolheu o produto, você vai acessar a página de vendas do produtor. Você vai baixar esse programa aqui, ó. Escreve aí. Notepad, quer ver? Deixa eu começar do zero aqui para você ver. Você vai escrever aqui, ó, Notepad +++, tá? Aqui, ó, você pode clicar aqui, ó, vai aparecer isso aqui, Download Notepad. Você vai vir aqui, ó, e você vai fazer o download desse aqui, ó, 7.9.1, tá? Clica aqui, faz o download lá, o passo a passo, tá bom? Que é muito fácil. E você vai baixar o arquivo, você vai instalar no seu computador e ele vai abrir dessa forma aqui, ó, tá? Você vai abrir dessa forma aqui, tá? É quase que um bloco de notas, tá bom? Porém, a gente vai usar ele para a gente clonar a nossa página, tá? É gratuito também, pode baixar. Feito isso, o que que você vai fazer agora, tá? Eu já estou com o meu site WordPress aberto aqui, eu comecei um site WordPress do zero. Tá, eu também tenho uma hospedagem na HostGator, aqui eu tenho um VPS e criei um site aqui, WordPress, naquele vídeo que eu ensinei no card, o link também está na descrição. Eu ensino você a fazer um site WordPress profissional. E é bom que você tenha um site WordPress profissional, tá, com uma hospedagem muito boa. Por quê? Cara, se você, vamos supor, você pega aqui o seu site, você está trabalhando como afiliado, você vai investir dinheiro em tráfego. Começa muita gente a entrar no seu site cai, você vai perder dinheiro, tá? Então, tendo uma hospedagem muito boa, que o site carrega muito rápido, a probabilidade de você fazer vendas também é muito maior, porque você está trabalhando com coisas de qualidade, tá? Então, aqui eu estou no meu WordPress, eu vou no meu painel administrativo, que é esse aqui, tá? Vamos deixar ele paradinho aqui. Então, vamos voltar lá no site. Esse é o site que eu quero clonar. Você vai apertar com o botão direito do mouse, vir aqui, ó, exibir código fonte da página. Tá? Vai exibir todo esse código aqui. Você vai dar um Ctrl A e um Ctrl C, tá? Você vai copiar aqui, ó. Copiando aqui, você vai abrir o Notepad e vai jogar aqui dentro. Tá? Jogou tudo aqui dentro? Beleza. O que a gente vai fazer agora? Vai dar um Ctrl F, tá? Que é para localizar e vai escrever aqui, porque a gente, o que que acontece? Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. A gente tem que localizar
aqui embaixo é esse botão aqui, ó, tá? Vamos supor que você trabalhe com um sistema de e-mail marketing igual esse aqui. Então você já tem que fazer lá o seu formulário e jogar aqui, tá? Se um site, porque tem muitos sites que aqui já é o botão de venda, a pessoa clica aqui e já vai direto para a página de vendas. O que acontece? Você tem que trocar esse link desse botão pelo seu link de afiliado, tá? Então vou fazer um exemplo aqui bem rápido. Aqui no caso, tá? A gente tem o checkout, tá bom? O que acontece? Você vai vir aqui no Notepad. É porque aqui na minha página eu não tenho link de checkout, tá? Na minha primeira página. Eu sempre coleto os dados do cliente antes de mandar para o checkout. No meu curso eu ensino tudo por que eu faço isso, por que eu vendo muito mais fazendo dessa forma, tá? E consigo até baixar o meu custo quando eu faço tráfego pago, tá? Porém, muitas pessoas usam já o link de afiliado lá na primeira página, tá? Então, o que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, vai pegar o seu link, você vai copiar o seu link. Você vai vir aqui, ó, Ctrl F, vai colocar aqui monetize, tá? E vai localizar próximo. Aqui não vai ter, porque não tem nenhum link de afiliado. Porém, o que vai acontecer? Deixa eu colocar aqui, form. Deixa eu localizar aqui. Tá vendo que localizou aqui, ó, quando eu escrevi o form? Então, o que acontece? Todo local que tiver o link de afiliado lá do produtor, você vai trocar pelo seu próprio link de afiliado. Que nem aqui tem um link, né? Você vai trocar pelo seu, tá? Então, é dessa forma que você vai fazer. Trocando seus links de afiliado, tá? Tirando os links de afiliado lá do produtor, tá? Vamos supor que aqui tem um botão. Você colocando o seu link aqui, tá bom? Aqui dentro do código, o que você vai fazer? Você vai Ctrl A, você vai clicar aqui, você vai copiar, você vai lá no seu WordPress, tá? Aqui no seu WordPress é muito importante que você tenha o plugin Elementor, que é esse aqui, ó, Elementor. Tá? É muito fácil, você clica aqui em adicionar novo, digita aqui elemento, e é esse plugin aqui, ó, tá? Você instala ele aqui e você ativa ele. Feito isso, você vai clicar em página, adicionar nova página. Aqui dentro, você vai adicionar um título. Coloquei esse página de vendas aqui, você vai clicar em publicar. Tá? Publicada a página, você vai clicar aqui, ó, editar com Elementor. Feito isso, a gente vai cair nessa página. Você vai vir aqui embaixo, nas configurações. Default, você vai colocar Elementor largura total. Largura total não, perdão, é Canvas. Aqui, ó, Elementor Canvas. Tá, vai cair aqui, ó, ela vai ficar dessa forma. Você vai vir aqui, vai botar HTML, vai empurrar o HTML aqui para dentro. Aí, ó, lembra aqui do código? Você vai copiar o código, você vai jogar aqui dentro. Vai dar um Ctrl C e um Ctrl V, vai jogar o código aqui dentro, aqui, ó, onde está código HTML. E, ó, o site já está todo clonado aqui dentro. O que a gente vai fazer agora? Você vai clicar aqui, ó, onde está editar sessão. Vamos clicar aqui, ó, largura total, espaçamento de coluna, sem espaçamento, tá? E pronto. Vamos atualizar. Vamos abrir agora para a gente ver como é que está. E a nossa página de vendas está perfeitamente clonada. Tá, aqui já é a sua página de venda, já está toda clonada, toda bonitinha. E o que a gente tem que fazer agora? Claro, que aí você vai pegar, você vai colocar o seu próprio pixel do Facebook, você vai botar se você tiver lá um formulário, você vai adicionar o seu formulário ao invés de deixar o formulário lá do produtor. Tá? Aqui onde está aqui, ó, do WhatsApp.
Você pode criar e colocar o seu botão com o seu WhatsApp, tá? Então é bem diferente quando você trabalha com a sua própria estrutura. Por quê? Porque a pessoa que cai na sua página, aquilo ali é um lead seu, tá? Não é um lead lá do produtor, tá bom? E dessa forma você consegue ter toda a métrica de quantas pessoas estão entrando no seu site. Você pode capturar o e-mail daquelas pessoas, criar sua própria lista, entendeu? Você pode ter muito mais controle da situação, tá? Quando você tem a sua própria estrutura. Então você viu que é muito fácil, muito simples, você fazer o seu próprio site, tá? E você clonar uma página de vendas, tá bom? Bem, na descrição eu vou deixar o link do meu curso, Método Afiliado Profissional, se você tiver interesse. Tá? A gente tem vários e vários alunos, aqui tem vários depoimentos que você pode dar uma olhada, tá bom? Para que você possa se transformar num afiliado profissional, não aquele afiliado amador que só quer fazer uma venda na vida ou na morte e fica vendo 1 milhão de tutoriais no YouTube e não consegue sair do lugar, tá bom? A gente tem um grupo VIP lá também de alunos, todos os alunos a gente dá suporte para todo mundo, tem um grupo lá dentro, todo mundo tira dúvidas, tá bom? Então, pessoal, um forte abraço. Esse vídeo foi bem rápido, bem direto ao ponto, mas, cara, muita gente pediu como é que se clonava uma página de vendas e tá aí, clonada. Você vê que é muito fácil fazer, falou? Então, um forte abraço e até o próximo vídeo.